Lembrando que devemos deixar no mínimo de 3 a 4 horas na geladeira para firmar bem, né, como de fato precisa. Então, vamos lá. E eu vou dizer uma coisa, que melhor ficaria esse mousse, esse pavê aqui, se você deixar de um dia para outro. Vai ficar uma maravilha. Ó, como é que ficou? Olha só. Olha só. Ficou uma delícia.